ensinamento bíblico. Por que em 1 Coríntios capítulo 3, o versículo de número 15 diz que nós seremos salvos como que pelo fogo, já que Paulo escreve à igreja de Éfeso, no capítulo 2, versículo 8 e 9, ele diz que nós somos salvos pela graça, mediante a fé, e que isso não vem de nós, é dom de Deus. E o versículo 9 diz que é para que ninguém se glorie por esse motivo. A salvação não vem das obras, porque se viesse das obras, eu entendo que poderia acontecer de haver algumas competições ou disputas, né, para ver quem realizaria mais, para que a sua salvação ou o seu galardão fosse bem maior. Porém, quando meditamos em 1 Coríntios 3, 15, o texto diz que o tal será salvo como que pelo fogo. Olha o que diz. 1 Coríntios capítulo 3, versículo de número 15, diz assim: se a obra de alguém se queimar, sofrerá detrimento, mas o tal será salvo, todavia, como pelo fogo. O que precisamos entender dentro desta passagem bíblica super interessante é que Paulo escrevendo a sua carta com a sua intenção em resolver problemas, como sempre, e em ajudar também os crentes ali daquela localidade, chegou ao conhecimento de Paulo que na verdade existia ali contendas entre os irmãos, ali dissensão e também divisão, que são palavras sinônimos. Na verdade, o capítulo 3, versículo 1 em diante, Paulo já começa exortando, não é, aquela igreja: eu não vos louvo, ou com leite vos criei. E o versículo eu vou colocar aqui na edição para você ver, e não com alimento sólido, porque havendo todos esse tipo de problema entre vós, ainda não estáis preparados, balizados para receber um alimento mais sólido. Quando caminhamos mais para frente, observamos ele falar acerca daquele grupo que preferia o próprio Paulo, o outro grupo preferia Apolo, o outro grupo era de Cefas, o outro era o grupo de Cristo. Então Paulo é usado por Deus para falar acerca daquilo que eles realizavam para Deus ali naquele lugar e qual era a motivação de cada um deles. Porque o contexto bíblico aqui aponta para o tribunal de Cristo. Nós estamos diante de uma passagem bíblica onde fala acerca do julgamento das obras de cada um que foi realizada através do corpo. Observe que lá no livro do Apocalipse fala também de um julgamento conhecido pelo julgamento do grande trono branco, que se diferencia desse, pois esse é o julgamento das obras, onde os salvos em Cristo participarão. Lá é o julgamento dos ímpios, daqueles que não creram, blasfemaram e outras atitudes que fizeram com que eles perdessem a salvação. O contexto, ora, lido, nos fala acerca de uma igreja que realizava a obra, porém a preocupação de Paulo era qual era a motivação que conduzia cada um deles a realizar esta mesma obra. Observe que ele fala que a obra de cada um passará pelo fogo e algumas delas sofrerá perca ou detrimento. Veja que o fogo, ele fala de purificação. Nosso Deus a Bíblia diz que ele é fogo consumidor. O fogo representa a presença do Espírito em nossas vidas, mas não podemos esquecer nem descartar de que o fogo também fala acerca do juízo de Deus. O fogo é usado pelo ourives,
o ferreiro também usa muito o fogo para dar forma ao ferro, purificar o ouro, né? Limpar ali as impurezas para que o ouro esteja fino para ser comercializado. Então, quando nós lemos essa passagem bíblica, observamos que esse contexto fala acerca de um julgamento que caberá àqueles que serão salvos em Cristo, que o objetivo principal desse julgamento não será se será salvo ou não, porque já estarão em uma outra dimensão espiritual, já com os corpos transformados, aguardando ali cada um o seu galardão, se apresentando diante de Cristo e Cristo julgando as nossas obras. O que nos motiva a pregar? O que nos motiva a cantar? O que nos motiva a fazer, realizar a obra de Deus? Por causa da divisão, da segregação, do partidarismo que existia ali naquele lugar, Paulo foi despertado a escrever dessa maneira, para que eles fossem alertados de que tudo que estavam realizando passaria por um crivo, passaria ali por uma análise, não é? Por um julgamento. Então, que nós possamos tomar essa passagem bíblica como exemplo para nós. Por que eu quero pregar? Por que eu quero dar um estudo bíblico? Por que eu quero cantar na igreja e não na praça? Por que eu quero pregar no púlpito e não nas ruas, no trem, no ônibus? Por que eu quero estar sempre em eminência e às vezes não quero que o meu irmão receba a oportunidade no meu lugar? Ministério é serviço e não serviço. Por que eu só dou glória quando eu estou com o microfone na mão? Por que eu só falo línguas estranhas quando eu estou com o microfone? Por que quando o meu irmão está pregando eu não adoro e não glorifico? Quando o meu companheiro está louvando ou sendo usado por Deus, não é motivo de alegria para mim? O que me motiva? O que faz eu querer realizar a obra? O que me levanta? O que me empolga? O que eu estou galgando? O que eu estou almejando dentro da obra? Eu quero crescer, eu quero aparecer, eu quero resplandecer, eu quero que as pessoas me aplaudam. Você pode ser aplaudido na terra e ser vaiado no céu. Eu quero que as pessoas me elogiem. Você pode ser elogiado aqui e lá em cima você não receber o elogio. Você pode ser bem-quisto, bem visto aqui e lá em cima você não ser conhecido. Ou ser conhecido na terra e ser um anônimo no céu. Então Paulo estava falando acerca das obras, do julgamento de Cristo, julgamento das obras. Se você for observar, ele fala acerca da palha. O que acontece com a palha quando se aproxima do fogo? Ela se queima. O que acontece com o ouro quando se aproxima do fogo? Ele fica mais fino, mais puro, mais reluzente ainda. Então, se a sua obra, aquilo que você faz, a sua pregação, o louvor que você entoa for ouro, vai continuar brilhando. Mas se for palha, vai se queimar. Todavia, o tal será salvo como pelo fogo. Então, nós entendemos que é um julgamento não da salvação de A ou de B, porém, é um julgamento que fala acerca das obras. O tribunal de Cristo. Deus abençoe a sua vida neste dia grandiosamente.